Olá, tudo bem? Eis-me aqui para mais um vídeo. E hoje nós vamos falar de um grande repentista e um ótimo cancioneiro que nasceu no Rio Grande do Norte. Eliseu Elias da Silva, mais conhecido por Eliseu Ventania. Eliseu nasceu em 20 de julho de 1924. Filho de Eustáquio Rodrigues da Silva e de Maria Raimunda da Conceição, do sítio Jacu, município de Martins, do Rio Grande do Norte. Desde criança, se identificou com música e, aos 18 anos, percebendo a sua vocação poética, decidiu fazer da cantoria, de repente, o seu ganha-pão. De início pensou em usar o nome artístico de Eliseu Serrania, em homenagem à cidade de Martins, que é uma cidade serrana. Mas na época percebeu, constatou que já havia artista usando esse nome. Aí optou por se chamar Eliseu Ventania. Ainda com 18 anos de idade, seguiu para Fortaleza, no Ceará, onde aprimorou sua arte de cantar repente. Viveu muitos anos do repente e da cantoria de viola. Viajou por todo o Nordeste e até por alguns estados do sul do país. Chegou a formar dupla com um cantador chamado João Liberalino, com quem cantou no programa de rádio Rimas e Violas por mais de 20 anos. Foi casado por mais de 20 anos com Francisca Limeira Salles, mas toda a sua doença na velhice contou com os cuidados da companheira Benedita Neumann Senna, com quem viveu seus últimos dias de vida. O cancioneiro teve 8 filhos. Eliseu faleceu na cidade de Mossoró, do Rio Grande do Norte, no Hospital Regional Tancredo Neves, em 19 de outubro de 1998, vítima de uma parada cardíaca, mal provocado, segundo os médicos, pelo vício do tabagismo.